Fala pessoal, beleza? Implementos para agricultura, pecuária, usados, porém em bom estado para venda. Bom, vou começar aqui pela adubadeira fibra. Isso aqui joga calcário, joga adubo. 5.500 em bom estado, a mecânica dela tá certinha. Tá bom? Reformadinha. A fibra tá inteiriça, sem problema nenhum na fibra. R$ 5.500, mas tem jogo. Foguetinho, mais conhecido como foguetinho, mas é o colhedor de milho, né? Colhedora de milho. Toda pintada, reformada, lisa, sem muita solda. Certinho aqui. Tá bem liso esse aqui, tá, pessoal? Vai dando uma olhada aí nos detalhes, que pode ser esse o colhedor de milho que você está precisando aí para o seu sítio, sua fazenda, né? Esse colhedor de milho tá R$ 27 mil reais. Vou dar um 360 nele aqui para você ficar sabendo. Será que eu passo aqui? Olha, passei. É uma penha. É o código do produto, é o CLM350. O número de série 80168. Pneuzinho aqui em bom estado, tá beleza, tá pessoal? Bem, a parte de chassi tá toda boa, pegou uns reparos de solda, mas nada que impeça você de adquirir e funcionar bem. Parte de correia tá boa também, toda engraxadinha. Engraçado, né, que é um trenzão gigantesco para colher uma rua de milho por vez, né? Uma, duas ruas de milho por vez no máximo. A pessoa vai sentada aqui esperando encher o saquinho de milho, tá certo? Olha o esqui. Eita, mas sou elástico, viu? A sem fim aqui tá boa. Cor de abóbora, né? Que cor é essa? É laranja. Laranjona, né? Laranjão e branco. E aí, o cartão aqui. Telefone direito. Ó, pessoal, liga aqui no 73 991710366, horário comercial, tá? Cartãozinho aqui da Paraná Tratores. Mas não liga nesse número que tá aqui na frente, não. Liga nesse aqui de trás. É o 991710366, tá? Horário comercial, você pode ligar. Achei legal esse foguetinho aqui, foi bom, hein? Bem reformado, parte estrutural tá excelente. Pneu tá em bom estado. Ensiladeira penha, 13 mil reais. Tá certo? Aqui eu já falei, já mostrei no último vídeo. Uma ensiladeira menta. Tá bom? Essa aqui é a 20T, parece. Isso aqui tá 12.500. E a penha tá bem lisa, bem arrumada. Essa penha tá bem arrumada. Tensão das correias tá boa. Ela tá bem organizadinha, tá? Só tá empoeirada que não tem jeito. Fica exposto aqui e acaba empoeirando. Mas é uma ensiladeira bem lisa, bem. Já mostrei também no vídeo. Tá bom? Tem outro negócio interessante que eu vi aqui, vou mostrar rapidinho. Uma batedeira de feijão, milho. Interessante que essa batedeira aqui é de uso daqui do pessoal. É uma guerreira que está sendo utilizada. Essa batedeira de milho, até o inscrito perguntou, R$ 10.500. Ela foi usada recentemente. Prova de que deixou ainda aqui o sabugo do milho. Tem pulverizador, pessoal, tem tudo aqui. A madame desde a semana passada que tá de olho nesse TL70. Mas já foi vendido também. Mas ela tá de olho e tá me preocupando já. Carrocinha, carretinha, melhor dizendo. Vicom, plantadora de capim. Essa plantadora aqui, essa plantadeira de capim tá 12 mil reais. Não vou subir lá porque tá meio complicado, tá em cima da carretinha aqui.
Mas ela tá inteirinha também, eu já vi ela aqui no chão. Isso aqui é um Vicom, vou chamar de Vicom, mas é uma adubadeira, né? Uma adubadeira, uma semeadeira, tá? Isso aqui é um implemento muito versátil. E eu tô precisando de uma dessa lá no meu sítio. Tô precisando de uma dessa pra me pegar o esterco de cabra, jogar nesse equipamento aí e sair espalhando, tá? Isso aí seria bom demais pra mim. Não sei se dá pra fazer isso. Eu imagino que dê, né? Colocar o esterco aí, o esterco bem seco. Aquele esterco bem pulverizado, sabe? Aquele bem em forma de pó. Colocar isso aí e espalhar. Essa aqui deve estar uns 4 mil também. Eu não sei o preço dessa aqui, mas deve estar nessa faixa. Pessoal, implemento, trator, subiu demais, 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 demais. A gente tem que ficar triste, tá? Muitas vezes você tá aí em São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, onde você tem acesso a muito implemento, aí você fala assim, ah, os preços, não sei o que e tal. Olha, os implementos aqui, eles vêm aí do Sul, tá? Então tem a questão de frete, a pessoa ir lá buscar, a pessoa chegar aqui, dar uma reforma, revisar, e não tem jeito, o preço acaba subindo. Então não tem jeito mesmo. É complicado aqui pra gente que tá na Bahia, porque acaba tendo que trazer as coisas de lá. E hoje o preço que tá frete, combustível, acaba subindo, agregando, né? No valor do trem, no final acaba ficando mais caro do que no Sul. Mas o que é que você faz? Se você for no Sul comprar, você acaba gastando do mesmo jeito e a gente fica num beco sem saída. Tá bom? Quando eu olho o pulverizador desse aqui, um jacto, eu me lembro, pessoal, que eu vendi o meu por R$3.800. Chegar me dá uma tristeza, mas graças a Deus que eu vendi para uma boa pessoa, tá fazendo muito bom uso, tá? Esse aqui tá faltando até umas peças. Tá faltando os bicos e tudo mais. Mas tá disponível aqui para venda. Você pode ligar e perguntar o preço do pulverizador. Muita coisa, gente, umas carrocinhas aqui, as carretinhas com as carrocerias bem reforçadas. Espalhador de calcário também. Eu acho que esse dava mais certo do que aquela adubadeira lá, tá? Toda hora que eu olho isso aqui eu fico pensando como isso aqui podia me ajudar lá no sítio. Eu acredito que aqui seria até mais fácil colocar o esterco de cabra aqui dentro, misturar com calcário ou com no outro adubo, por exemplo, e aí sair espalhando lá nas ruas de Tivito 85, né? Gostei disso aqui, viu, pessoal? Gostei. Perguntando onde estou, quanto que é isso aqui. Já mudei de ideia, turma. Eu achei que seria adubadeira, mas eu acho que, na verdade, essa espalhadora de calcário ia funcionar melhor. Até porque eu podia encostar lá no curral e com a pá mesmo eu tirava do curral e jogava aqui dentro, né?